Olhando assim, parece até neblina, né? Mas não é não, é nuvem de poeira mesmo. Esses vídeos foram gravados por moradores da Vila Romana, em Aparecida de Goiânia. Pois é, e a gente veio aqui até a Avenida Brasil conferir essa situação de perto. A Vila Romana é um bairro que já existe há mais de 30 anos aqui em Aparecida de Goiânia. E segundo os moradores, a linha de ônibus é a única asfaltada, porque o restante do setor é assim, ó, no chão, poeira. E claro, quem mais sofre com isso é o morador, é o comerciante. Esse açougue aqui, por exemplo, precisa ser limpo pelo menos 5 vezes por dia. E ó, não é suficiente. Aqui eles costumam até brincar que quem compra um produto leva de brinde a poeira. Infelizmente, se você olhar aqui, ó, acabei de limpar agora cedo. Mas olha como é que tá a poeira, ó. Isso foi limpado agora, meia hora atrás. Então fica difícil pra gente comerciante, pra gente morador, né, conviver com tudo isso. Olha só como fica o papel que ele passa no freezer de picolés. Essa situação, segundo o Edvan, afasta a clientela. Poucas pessoas vão pegar o seu carro, sua moto, ou até mesmo de a pé, deixar a sua casa para vir num lugar com muita poeira. O William convive com o poeirão há 12 anos. Ele tem um filho pequeno que sofre muito com a poeira, principalmente nessa época de seca. Meu filho tem 1 ano e ele sofre muito. Tem muitas crianças na minha rua que tem problema respiratório que sofrem com a poeira, porque é inaceitável viver nessa situação. Há mais de 30 anos o bairro sofre com isso. O Luciano tem gastado uma nota com remédios. Essa semana eu gastei quase 100 reais de medicamento. Minha esposa com a garganta inflamada e meu menino gripado por causa da poeira. E não é só a poeira que está tirando o sossego desses moradores. A falta de iluminação pública também é um problema. A gente está chegando aqui na casa da dona Cláudia e a gente pode perceber, ó, que não tem nenhum poste de iluminação pública de cá, nenhum de cá, e o poste mais próximo é aquele dali. Só que a luz não é suficiente para iluminar a porta da casa dela. E tem muito perigo, muitos riscos, porque ela chega todos os dias do serviço, 8 horas da noite. Dá medo, né, dona Cláudia? A sorte minha, porque tem um rapaz aqui, Xavier, aí ele sempre olha para mim na hora que eu tô chegando em casa para abrir minha porta, porque meu irmão chega às 10 horas de serviço também. Insegurança do lado de fora e muita poeira dentro de casa. Assim que chega do trabalho, a Cláudia precisa limpar tudo para conseguir dormir. É muito poeira. À noite, aí falta assim, até falta de ar, por causa de tanta poeira mesmo, você sabe, muita poeira mesmo. Para tentar aliviar um pouco, tem comerciante que apela para os baldes d'água. São vários ao longo do dia. Antes de eu abrir o ponto, esse aqui já está cheio de terra, é um poeirão danado. Aí eu jogo essa água para ali, no meio da rua, espalho essa água aí para diminuir um pouco do pó. A mesa para os clientes não para 5 minutos limpa. E para Terezinha, isso acaba virando constrangimento. Quando chega gente aqui, eu fico com vergonha de atender, às vezes. Porque eles vão olhar na estufa e aí a estufa tem pó. Eu já acabei de limpar, mas tem o pó. Porque é uma avenida, né? Aqui é uma avenida, passa carro toda hora. A vizinha dela, a Valdeci, tem 74 anos. 22 deles foram aqui, suportando poeira na seca e lama na chuva. A casa da dona Valdeci, a lanchonete da dona Terezinha, ficam aqui na Avenida Brasil, que daqui para trás se chama Avenida Central, e exatamente na divisão entre os bairros Vila Romana e Jardim das Cascatas. A gente pode perceber que o asfalto que foi implementado aqui no Jardim das Cascatas chegou até aqui, mas parou. Mas aqui para dentro do setor, ó, os moradores não sofrem com isso. Tem asfalto. O outro setor vizinho, o Parque Ibirapuera, também tem asfalto, ou seja, os moradores e comerciantes da Vila Romana estão ilhados. Aqui, por enquanto, sair no portão e não pisar na terra é um sonho. Eu peço a Deus todo dia que esse momento chega, que promessa é muitas.